Vixe Maria! E o moto? Tá vendo meu celular, caralho? Ó o prego, ó o prego, vai sair, sai! Vai pra lá! Vamos vir logo, mas o cara chegou ali. Na hora que ele chegou ali, bota no bolso, preguinho. Aí não troca agora. Deixou. Deixou. Olha, preguinho. Peraí, vai ficar dando partida direto. Não, cara. Pode parar, Belinho. Quebrou aqui. Bota no. Quero arrebentar. Arrocha!